Olá, você que é seguidor do Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas. A nossa equipe está em uma das instalações do INPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, aqui no Morada do Sol, na região do V8. É daqui que a gente vai passar os principais destaques, e um deles é que o INPA inaugura daqui a pouquinho a revitalização do Centro de Aquicultura, ou como muitos gostam de falar hoje em dia, aquicultura. Isso porque houve a reforma ortográfica, tiraram o trema, mas a pronúncia permaneceu. Mas para muitos continua aquicultura. Bem, vamos lá. Quem vai conversar conosco sobre esse assunto é o pesquisador da área de reprodução de peixes do INPA, o Alexandre, que o sobrenome dele é difícil. É Alexandre o quê, Alexandre? Onzarik. Ronzarik. Vamos conversar com ele, eu peço para que ele já fique aqui próximo da gente. Muito obrigado, pesquisador, por atender ao Atual nessa manhã. Fala para a gente da importância da inauguração, dessa revitalização do Centro de Aquicultura. Olha, hoje a piscicultura, que é um carro-chefe da economia do interior do estado, ela tem crescido muito. E nós temos que acompanhar esse crescimento com a capacitação, principalmente de alunos e pessoas aqui da região que possam se estabelecer no futuro aqui na região e dar apoio a essa nova atividade econômica, né? O senhor é da área da reprodução de peixes, né? Isso. Os rios aqui da nossa região, eles têm para a reprodução uma espécie definida ou todas elas podem servir como reprodução? Não, não é o fato de todas vão se reproduzir na realidade, mas cada uma tem um hábito, né? Uma estratégia de reprodução. O que a gente procura estudar são as espécies que estão direcionadas à piscicultura, como a matrinchã, o tambaqui e o pirarucu, né? São essas espécies que têm um valor comercial, elas têm um bom crescimento, elas têm algumas delas são onívoras, como a matrinchã e o tambaqui. E esse centro aqui, essa fábrica de ração, ela vem a colaborar muito porque a gente pode testar ingredientes regionais aqui que podem fazer parte da composição da ração. Quais ingredientes, por A exemplo? torta do cupuaçu, por exemplo, é uma espé o cupuaçu você retira o óleo e você tem a torta. Então essa torta pode muito bem ser incluída na dieta de um tambaqui, na dieta de uma matrinchã, possivelmente barateando o custo dessa ração e também deixando de importar ingredientes de outros estados, né? Além da fábrica de ração, que é essa que a gente está vendo atrás da gente, né? Também foi ou vai ser inaugurada uma sala de aula, não é isso? Isso, essa sala de aula é o que a gente precisa muito aqui. Por que que acontece? Nós temos um convênio aqui com a Universidade Newton Lins, com mestrado e doutorado. Então, a gente precisa muito desse apoio aqui para ter essa capacitação dentro do próprio INPA, para trazer os alunos para dentro do INPA, trazer os alunos para a pesquisa, para se incentivarem cada vez mais e contribuírem nessa nova atividade que está se desenvolvendo aqui no estado, né? Agora, na avaliação do senhor, com a revitalização desse local aí, que é o Centro de Aquicultura, vai melhorar bem mais para a pesquisa? Não só para pesquisa, mas para a própria atividade, porque que acontece? Você capacitando pessoas, você tem condições de dar apoio a essa atividade econômica. Nós estamos com vários problemas aqui de doenças, inclusive novos fitoterápicos que podem estar sendo incluídos no tratamento dessas doenças de peixe. Então, tudo isso vem através da capacitação, vem através da pesquisa, da qual o INPA tem como meta esse tipo de desenvolvimento, né? Eu posso dizer que esse local é o mais completo nessa situação de centro de aquicultura? Olha, dentro das possibilidades, a gente procura fazer o possível, né? Então, você sabe que o Brasil está nessa situação, o INPA está restringindo muito o orçamento via governo federal. Então, a gente conseguindo esse apoio aqui, vai depender da gente poder levar para frente essa nossa ambição, né? Muito obrigado. De nada. Pesquisador do INPA, Alexandre Ronzarik. Ronzarik. Pesquisador da área de reprodução de peixes aqui do INPA. Obrigado. Não, obrigado a vocês. Um abraço ao senhor e às pessoas que estão vendo aqui esse local agora. Ó, a gente vai mostrar um pouquinho mais. Esse ponto que a gente vendo aí é a revitalização do Centro de Aquicultura do INPA. É esse local que você começa a ver e vai ser inaugurado dentro de alguns instantes pelo pessoal aqui do INPA. Está previsto para logo mais, às 9 e pouquinho da manhã, é que vai ser feito tudo isso. A gente mais uma vez agradece
ao nosso entrevistado. E agora nós vamos passar os principais destaques desta manhã aqui com a gente. Nessa quinta-feira você confere aqui no Atual que governistas e oposição têm novo confronto político na Assembleia Legislativa do Amazonas. Os deputados estaduais votarão o veto do governador Amazonino Mendes ao reajuste de policiais e bombeiros militares. Nessa quarta-feira, a sessão foi tumultuada e o governo conseguiu manter o veto à antecipação salarial para servidores da saúde. Prenúncio de mais confusão na Assembleia Legislativa nesta quinta-feira. Já o Ministério Público Federal abriu processo contra a ex-secretária de Estado do Esporte, Janaína Chagas. Ela foi denunciada à Justiça Eleitoral por distribuir bolas a comunidades de Manaus. O MPF defende que se trata de conduta vedada a agente público. A Justiça do Estado suspendeu o teste de aptidão física para cursos de formação de sargentos. Os policiais não precisam mais provar capacidade física. Tem gente que é a favor, tem gente que é contra essa decisão. Outro destaque do Atual, o governo do Amazonas autorizou o abate de jacarés na reserva Mamirauá para a venda de carne no mercado consumidor. O abate envolve duas espécies da região, o jacaré-açu, que é aquele maior, e o jacaré-tinga, que é o menor. O Senado aprovou o regime de urgência para votar decreto legislativo de senadores do Amazonas que anula a decisão do presidente Michel Temer sobre a redução de incentivos fiscais para empresas que produzem concentrados de refrigerantes em Manaus. É uma boa vitória, mas não é a batalha final ainda. E o STJ restringiu o foro privilegiado para governadores e conselheiros de tribunais de contas. Saiba como isso fica acessando o Atual. E acompanhe também os resultados dos jogos da Copa do Mundo na Rússia aqui no Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas, que continua mostrando para você aí o prédio que daqui a pouco vai ser inaugurado, a revitalização do Centro de Aquicultura do INPA. A qualquer momento, novas informações aqui no Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas, que lembra você que você pode rever os nossos vídeos já postados no Facebook e também no YouTube, acessando amazonasatual.com.br/TV Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas.